Muito bem, vamos encerrar o programa? Vou puxar aqui a notícia do bolso. Puxa aí, Leonel. A última da semana. Notícia do bolso. Oferecimento Sebe Colégio. Ensino de verdade, resultados para a vida. Antes do bolso, só essa manchetezinha aqui. Plano de Temer prega privatizar tudo o que for possível da infraestrutura. Isso aqui, sabe o que é? É o dedo do PSDB. Privatizar tudo que for possível da infraestrutura. Trem, ônibus, avião, enfim. Infraestrutura, né? É muita coisa aí. Vamos aguardar o que vai acontecer nesse possível governo Temer. Olha, amanhã às 10 horas vai acontecer a posse do professor Cid de Castro Dias na Academia Piauiense de Letras. Ele vai ocupar a cadeira que foi de Deoclésio Dantas. Será às 10 horas na sede da Academia. A cadeira que tem como patrono Antônio Borges Leal Castelo Branco. Parabéns ao professor Cid Castro Dias. A do bolso, essa aqui, olha. Tem uma cidade do Piauí que há 10 dias está sem prefeito. O prefeito foi afastado pela justiça, correu para Floriano, nomeou a filha secretária, deu para ela a procuração e a filha está gerenciando a cidade, inclusive com poderes para movimentar a conta da prefeitura. O vice foi caçado junto com ele e não assumiu nem o segundo colocado, nem o presidente da Câmara, porque até agora o tribunal não comunicou ao juiz da comarca. A cidade, o nome do prefeito é Manuel Emílio. A cidade, Marcos Parente. Marcos Parente, município de Marcos, da região de Floriano. Prefeito Manuel Emílio, do PSDB. E o vice, Giovânio Ribeiro, afastado 3 vezes. E desta vez, parece que é definitivo. Já faz 10 dias. Repito, a cidade está sem prefeito. Quem está comandando é a filha do prefeito, que mora em Floriano. Pode um negócio desse? Durma com um barulho desse. Notícia do bolso. Oferecimento Sebe Colégio. Ensino de verdade, resultados para a vida. Virou a capitania hereditária, né? A cidade de Marcos Parente. Obrigado pela sua atenção. Acompanhe a programação da Antena 10 no final de semana. Tem o Mariano, tem o Ítalo, tem a Suiane. Enfim, uma boa programação, além da programação da Record. Eu volto segunda-feira, depois do Cidade Alerta. Até lá.